Nesta quarta-feira vai ter Rio Now no Estádio da Colina. Nacional e Rio Negro estreiam no campeonato com um clássico do futebol amazonense. O técnico do Leão da Vila aposta no entrosamento da equipe para garantir a vitória contra o rival alvinegro. Nessa quarta-feira, o time troca o centro de treinamento pelo Estádio da Colina. É a estreia do Nassa no campeonato amazonense. Os jogadores dizem já ter superado as eliminações do início da temporada, na Copa Verde, Série D e Copa do Brasil. A gente não tem que ficar se torturando pelo aquilo que aconteceu. Então o foco mudou, o foco é o amazonense, é onde vai dar a sustentabilidade aí para o clube futuramente, né? Que a gente busca o título sim, com muito esforço, com muita dedicação, não vai ser fácil. Então o foco agora é esse. Para sair com a vitória, o Nacional vai investir nas jogadas ensaiadas. A gente vem trabalhando bastante a bola parada, né? Então acredito que vai ser uma arma forte para a gente surpreender a equipe do Rio Negro. O primeiro jogo do Nassa é contra o Rio Negro, um clássico. E uma das estratégias do Leão da Vila é estudar a equipe adversária. Em cima da característica de jogo que eles vão colocar nessa partida de amanhã, de alguns jogadores que nós conhecemos também, com as suas características, nós vamos procurar fazer, em cima de informações que estamos tirando, fazer essa situação de procurar neutralizar da melhor forma possível para essa partida. A partida começa às 8 horas da noite dessa quarta-feira. E a transmissão de amanhã do clássico Rio Now, você vai poder acompanhar exclusivamente pelo Acrítica Play. Se você não tem, é só baixar o aplicativo de graça para o seu tablet, computador ou celular e ficar ligado em todos os lances.